está começando mais um programa Armazém aqui pela UX TV, emissora parceira do canal Futura e também um canal de identidade. Amanhã, a turnê do projeto Mulher em Canto chega a Caxias do Sul e é sobre isso que a gente fala daqui a pouco. Mas agora é hora de abrir a agenda aqui do Armazém. Quinta, sexta e sábado, o DEC comemora 2 anos em Caxias do Sul. Shows de Nitro D, Berimbolo Trio e Lennon Z and the Sick Boys Trio, a partir das 10 horas da noite. As duas primeiras pessoas que ligarem agora para o telefone 54-3218-2194 ganham um par de ingressos cada. Amanhã tem Noite das Estrelas na Drops de Menta Flagship em Caxias do Sul. O desfile de moda conta com 33 mulheres que vão vestir a coleção Festa da Drops. O evento inicia às 7h30 da noite e a entrada é franca. Um encontro musical de grandes cantoras. Esse é o projeto Mulher em Canto. Por isso, no Armazém de hoje, a gente recebe a Loma e a Márcia. Sejam muito bem-vindas diretamente de Porto Alegre para o Armazém. Tudo bem, gente? Tudo bem. Tudo jóia. A gente que agradece a oportunidade, porque essa casa é nossa, né? É da cultura, este cenário da cultura. É verdade. Márcia, que projeto é esse, Mulher em Canto? Como ele surgiu? Então, esse projeto é uma idealização da empresa Gaia Cultura e Arte, né, com sede em Porto Alegre, e a ideia da montagem dessa turnê com compositoras gaúchas, né, iniciando então com 6 belas compositoras residentes em Porto Alegre, porém não apenas da cidade, não só da capital, né, tem compositoras que são do interior e vieram então tentar alavancar a sua carreira, né, musical através dos meios mais fáceis, né, de divulgação da cidade. Então, através desse projeto, que é um projeto incentivado, né, ele é um projeto aprovado pela Lei de Incentivo à Cultura Estadual e que foi assim agraciado com a procura do Instituto GVT, aonde ele viu no projeto Mulher em Canto uma oportunidade de mostrar o empoderamento da mulher brasileira, né? Não só nas profissões mais de função econômica, socioeconômica, mas na questão econômica cultural, que é o nosso caso, né? Então, é um projeto que apresenta 13 canções, né? Todas composições, então, das intérpretes, algumas composições em parceria com colegas, né? E aonde elas apresentam um universo feminino das mais variadas formas, né? Tanto da questão romântica, a questão do profissionalismo da mulher, do cuidado que a mulher deve ter consigo mesma, enfim, são várias temáticas e vários ritmos também. E vai passar por várias cidades, já teve a primeira, né? A primeira cidade delas, Caxias, amanhã é a segunda e também tem mais algumas outras cidades. Sim. Esse projeto, ele contempla 6 municípios do Rio Grande do Sul, né? Nós iniciamos dia 31 de outubro foi em Pelotas, no Teatro Guarani. Então, amanhã nós estaremos aqui em Caxias do Sul, no Teatro do Sesc. Na sexta-feira já vamos para Gravataí, né, onde apresentamos lá o show Mulher em Canto. E aí depois, então, temos Santa Maria, dia 12 de dezembro, 16 de novembro, Novo Hamburgo, e terminamos essa etapa, então, dia 19 de dezembro, em Porto Alegre. Esse projeto, ele tem um diferencial. Quem for assistir a gente amanhã vai ganhar um CD. É verdade. Isso é muito bacana. E vocês vão ter a oportunidade de assistir um show encantador, leve, com qualificado, né? Com belas mulheres e talentosas cantoras. E tem um cenário especial, vocês estavam me contando dúvida. Isso. Sem dúvida. Tem figurino. Pode-se dizer de um espetáculo. Não é simplesmente um show, ele é um espetáculo. Vale a pena conferir. E como foi a tua primeira experiência? Ai, foi maravilhosa. Nós temos assim um relacionamento de respeito e admiração umas pelas outras. E isso o público pode perceber, porque a gente consegue juntas trocar com o público uma energia poderosa. E tem um viés social também, Márcia, né? Que é a arrecadação aí de 1 quilo de alimento não perecível. Isso. Como projeto, uma das
linhas de pensamento da Gaia Cultura e Arte é: sempre que nos for possível e ofertado projetos aprovados e patrocinados por lei de incentivo, nós não trabalhamos com cobrança de ingresso. Né? Não há essa não é a nossa linha de trabalho. Então, esse projeto ele tem, trocando por as senhas, por um quilo de levas um quilo de alimento, você recebe a senha para a entrada do show. Também há, na parte da tarde, um workshop com essas cantoras, que também é gratuito, né? Aonde é mais uma troca de experiências, né? Claro. Essa vivência que elas já possuem de estrada, na área da composição, na área da interpretação, e também um pouco de dicas de técnica vocal, né? Nesse workshop, que será das 14 às 15 horas no Teatro do Sesc também. E à noite, as pessoas que chegarem lá também vão ganhar o CD desse show, desse espetáculo. A conversa está muito legal, boa, mas né? O programa está acabando. Eu vou deixar o convite para a Loma, pode ser, para convidar o pessoal de casa. Isso então, gente. Às 20h30, a gente espera vocês no Teatro do Sesc para cantar e encantá-los, né? Isso é bem, bem bacana. Mas eu queria aproveitar essa oportunidade para deixar um beijo grande para a Tatiele Bueno. E te espero lá, Tatiele. O Lázaro Nascimento também. E deixar uma dica, fazer um carinho para esse cenário maravilhoso, artístico, né? E com isso dizer que criar é sair do chão num pulo por sobre o muro da morte e cair de pé num campo aberto, vivo e forte. Cair de pé num campo aberto, vivo e forte. Muito bem. Muito obrigada pela presença de vocês. A gente que agradece. Com certeza amanhã vai ser um belíssimo show. Obrigada mais uma vez por terem vindo até aqui. E aos artistas por essa obra maravilhosa. É verdade. O Armazém de hoje vai ficando por aqui e a gente se vê amanhã. Até lá. Tchau, tchau.